E o Ver Mais de hoje já começa com nossa homenagem do Dia dos Pais. Colo de pai é porto seguro. Abraço de pai é proteção. A voz de um pai guia melhor que qualquer GPS e impõe mais respeito que todas as leis. O olhar do pai é mais potente que radar e mais eficaz que todas as palavras de um livro inteiro. Dizem que pai é mais razão, mas quando tira pra ser emoção, pai é aventura, descuido gostoso, descomplicação, sinceridade, coragem. Sorriso de um pai é calmante. Pai é sábio, é mestre, é herói. Pai erra, erra muito, mas sempre tentando acertar. O exemplo que um pai dá vale mais que qualquer faculdade. Seguir os passos dele é orgulho. Presença de pai é saudável. Carinho de pai é indescritível. Amor de pai é essencial. Verdade, né? Amor de pai é fundamental. Um beijo, um abraço para todos os pais que nos assistem, para todos os pais de vocês.